Vamos ver hoje como a capital do estado mineiro se preparou para receber a tocha. Durante 10 dias, a Chama Olímpica vai conhecer as belezas de 35 cidades mineiras. Na região oeste de Belo Horizonte, vamos encontrar a Laura. Nas mãos, a carta em que é comunicada de que foi escolhida para carregar a tocha olímpica. A história da blogueira, que ano passado terminou uma corrida na Holanda com o fêmur fraturado, chegou a um dos patrocinadores da Olimpíada. Eu acredito que eles quiseram mostrar que uma mãe de 46 anos, trabalhadora, como várias outras que tem no nosso imenso Brasil, e mostrar a nossa cara para o mundo inteiro. Passar de mão em mão pelas ruas de BH, a tocha vai encontrar um dos meios de transportes mais usados pela população. O MOVE foi inaugurado há 2 anos e fazia parte do conjunto de obras de mobilidade urbana para a Copa do Mundo de 2014. Hoje, cerca de 500 mil pessoas usam esse meio de transporte aqui em Belo Horizonte. Eu, na minha opinião, eu acho que melhorou muito. Foi bem melhor, foi um adianto, né? É no centro de treinamento esportivo que encontramos a potiguar Joana Neves. Ela está mais próxima do pódio olímpico, mas para chegar até aqui, teve de superar as dificuldades impostas pelo nanismo. No meio do caminho, recebeu o apoio financeiro do Bolsa Atleta, do governo federal, e o incentivo de quem conhecia o seu potencial. Hoje é um dos destaques da Seleção Feminina Paralímpica de Natação. Nós mulheres estamos crescendo no esporte, então assim, é bastante emocionante mesmo. Além de Joana, toda a Seleção Brasileira Paralímpica de Natação treina no CTE. A unidade foi construída pelo governo de Minas Gerais e contou com o apoio do governo federal, que forneceu os equipamentos de treino e financia o projeto de desenvolvimento do esporte, que tem a missão de formar futuros campeões nas pistas e na piscina. É uma estrutura de ponta, é uma piscina de altíssimo nível, com equipamentos de ponta. Até um campeão das piscinas foi conferir. Uma estrutura maravilhosa que tem que ser usada também para base, para incentivar cada vez mais jovens. Quanto maior o número de pessoas praticando o esporte, tendo essa facilidade de ter um centro como esse, nós vamos ter futuros campeões. No caminho da tocha olímpica, também vai estar a Pampulha. Em julho deste ano, essa região pode se tornar patrimônio cultural da humanidade. O dossiê da candidatura do Conjunto Moderno da Pampulha prevê a recuperação dos jardins e praças idealizados por Roberto Buller Max e a restauração dos prédios projetados por Oscar Niemeyer, como a Igreja São Francisco de Assis. A restauração do Museu de Arte da Pampulha já começou e a da Casa de Baile já foi concluída. Todo esse trabalho conta com recursos do PAC Cidades Históricas. São cerca de 15 milhões e 800 mil reais. Dinheiro que também vai ser usado na restauração da Praça da Estação.